Todos pra frente lá, todos olhando pra frente. Sete. Seis. Estão subindo. Deadpool, tu não vem atirar na gente, desgraçado. Eu vou atirar pro céu. 14. 13. Seis. Bora, é agora. 4, 3, 2, 1. É agora. É agora. Vou andar. Olha a bomba. Ó, ligou todas as coisas. E pior que a safe tá vindo, né? 2, 1. Atirou. Eita. Cadê o bicho? Cadê o bicho? Olha lá. Tá saindo do destino. E tá vindo o destino ali, ó. Conhece esse dublador? Não. É o Guilherme Briggs. Eita, pica! Eita, não tô vendo nada aqui, hein? Preto, minha tela, deu tela azul. Ih, caí do jogo. Ih, todo mundo morreu. Ah, não, velho. Ah, vai ser um filmezinho, ó, que legal. Nossa, que legal. Eita, o tamanho desse! Meu Deus do céu! Cadê o amigo Flamingo que não vi aí? É, né? Cadê o banana? Peixoto. Eita, pega. Fechou que você foi. Cadê o banana, né? Ah, eu falei que esse aí ia morrer, ó. Ó, o que que eu disse? Ou vai ser ele ou a Valentia? A Valentia tá há muito tempo, né, na... É, mas os dois são o principal, né? É, sim. Eita! Ah, foi ela que fez a cicatriz no olho dele. E queimou o braço. Todo mundo aí. Olha o banana ali. E agora? Acaba e agora? É. Todo mundo atira no destino. Só que a safe vai os matar. Não, e as armas, né? E as armas. Nossa senhora! Na cabeça dá mais, hein? 38, eu tô dando pistolinha, cara. Eu tô dando 400 e pouco com a pistola na cabeça. Eita, caralho! Eita! Ai, tô mal de vida! Ai! Nossa! Eu tô sem bala. Não, veio atirar em mim, desgraçado. Eu não tenho mais bala, cara. Só vou me curar aqui. Até tenho 17 ali ainda, mas é muito pouco. Tem bastante. Bastante não, é só o... Tá acabando. Rapaz... Só tenho dois. Agora veio o mapa inteiro, né? Não, não tenho arma pra tirar agora dessa distância. Olha, ali embaixo tem os caras ali embaixo são os do jogo, ó. Aham. Eu fui chegar perto e me atirou pra longe, descansado. Eu quero chegar perto deles pra ver. Ali, ó, tô atirando já. Meu Deus, mas é um tamanho demais. É desproporcional, né? Adianta a gente atirar neles? Se eu ver, eu cheguei aqui, ó, vamos ver. Nossa, aqui tem uma... Sei lá o que tá acontecendo. Ah, caiu munição aqui, ó. Bem aqui onde eu tô tem munição. Ó o Flamingo aqui. Suprimento? Ó! Oh! Eu tô embaixo dele aqui, ó. É, se ele vier pisar... Ah, não consigo ir ali. Quanto dano que a gente tem que dar nesse bicho? É aquela vida ali em cima ali, não sei. Não tá aparecendo a vida. Não, eu acho que não adianta tirar muito, não. Ou vai ir partidas, né? Vai ir partidas inteiras pra... É, pode ser. Meu Deus do céu, não vou ficar dentro dessa zona aqui, não. Não, eu saí da zona. Eu tô tirando munição. Eita.
Eita, ó, amigo ali. É, eita, veio direto, nossa, veio direto em mim aqui também, caiu na minha frente. Eu tô com o Flamingo aqui, ó. É que a zona também caiu no pior lugar, né? Os caras tão se matando, é sério? É, tô indo com o Flamingo aqui que eu sei que ele não vai me atirar. Para, desgraçado! Eu dei a chance. Eu dei a chance. O Flamingo aqui e o grupo dele, ninguém atirou em mim, eu tô com eles aqui. Não, eles não atiraram. Só que um desgraçado, ele atirou no Igor, cara. Ah, mas daí... Ah, não, aí eu matei. Não, tem que matar. Eu acho que a Sei se fechou num lugar muito ruim, né, pra tu tirar nele. Aham. Acho que consigo reviver o Igor até. É, acho que consigo reviver. Ou não, né, parei. É, eu acho que nessa aqui não vai dar, velho. Por quê? Porque eu não tenho vida o suficiente pra ficar na... Cara, eu tenho, deixa eu ver. Mas o negócio não tá pra dentro, dá pra te pegar. Não, tá uma pontinha aqui, acho que eu consigo. Isso, uma pontinha. Ai, agora tá vindo. É, não, tô indo, hein. Ah, não, acho que eu consigo fugir. Beleza, Igor. Obrigado, Leandro. Acha o... De boas. Cadê o esquadrão do... Flamingão? Tá lá no outro lado, lá no... Tô ali embaixo. Tá, mas cadê o... Ah, tá lá ainda o destino. Sim, aí eu não sei, cara. O que vai acontecer? Eu acho que a gente vai ter que ver na próxima partida. É, provavelmente vai levar partidas. Ah, sacanagem, fiquei com zero bala. Tô sem nada também. Eu tô aqui andando com o meu carro e ainda tem um carinha andando junto comigo aqui, ó. Até vi um cara aqui perto, mas... Ah, é o Flamingo aqui, ó. Os caras tão se matando, velho. Ah, não, não participo. Ah, é bot. Mas aqui eu não é nem... Eu tenho amiguinha aqui, ó. Isso aqui que se chama de amiguinha. Cadê os Flamingo aqui? Nossa, ali, cara, tá comigo, o Flamingo tá comigo. Tá, eu vou aí nele. Ah, meu amiguinho saiu do carro. E aí, cara, e aí? O vagabundo ainda tá lá ainda. Aqui, ó. Esse é velho, cara. Esse daí é velho. Ô, oh, caramba. Ele deu uma escudada, tio. Ele deu uma escudada. Calma aí. Ah, vem coisa pra lá, não? Aqui chegou o amigo dele aqui, ó. Esse aqui eu me lembro. Está aqui. Eu que trouxe ele pra cá. Aí tá os três aí, ó, os amigos dele. É, dá pra nós ficar tudo junto, é só subir todo mundo no carro. Lá vem um desgraçado lá. Para, tu para. Eu nem tenho... Pior que eu nem tenho tiro pra dar. Ah, Deadpool, eu me lembro, Deadpool, tá. Esse aqui, a galera do bunker tá tudo aqui. Tá vindo um lá. É, velho, acho que agora é só a partida mesmo. Isso é pra próxima. Vai ter as confusões na próxima partida. Talvez o destino morra pra zona. Aí sim, né? Imagina. Vem em cima do carro, que daí o pessoal começa a subir também. Talvez, não sei. Sim,
Olha lá o Flamengo lá. Pare, o cara não conseguiu subir. Tá, azar dele. Deu muito. Demorou demais. É, mas ele é ruim, hein? Meu Deus. Ah, o cara tá curando a gente. Os caras tão se matando lá, velho. A Flamengo tá tirando alguém ali embaixo. É ali, ó, debaixo ali. Mas não é o Deadpool que é amigo dele? Não, o Deadpool tá ali, ó. Não, Deadpool não, Deadpool não é amigo dele. Ele é o Flamengo, esse cara sem skin. Ah, o Deadpool é amigo dele, então tava atirando no Deadpool. Ah, bom. Nossa, eu vou ter que ir ali sem derrubar vocês aqui desse. Eu também vou ter que tomar cuidado pra não derrubar eles aqui, ó. Vou deixar o loot pra vocês também, não vou pegar todo mundo. Sim, eu tô mais um aqui, o Deadpool entrou aqui no local. Eu tive que sair pra pegar a bala, porque eu tava sem nada. Acabou a gasolina, gente. Vai acabar. Acabou a gasolina? Vai acabar agora. Ah, não. Então deixa ele com uma reta ali. Pera aí. Uma hora vai acabar, né? Meu Deus. Pera aí, Marreta. Nossa senhora, e agora? Completou. É. O fim foi. Peguei a coisa antes do cara. Olha o cara travado aqui, ó. Eu tô não tá vendo um maluco que tá dançando de lado aqui, não sei como é que a gente conseguiu fazer isso. É o Igor? Não, era outro cara. Não é na reta, faz a dancinha aqui pra cima da buga. Faz essa dancinha que eu tô fazendo. Eita, que a gente vai ficar até o final da partida assim. É, a partida rola normal, tá acontecendo normal, né? É, e eles estão se. Um tá se armando aqui. Eu tô com o Deadpool aqui. Que é do grupo do. Do Flamengo. Eu acho que só ficou nosso, o grupo deles e o grupo nosso. Ah, é. Dois morreram, se não me engano, porque tava, tinha 10. É, agora eu sei o que vai acontecer agora. Vamos indo lá pra safe lá. Vai ser a partida mais longa que a gente tem. Vai que tem alguma. Vamos deixar que a safe mate a gente. O Flamengo não veio pra cá? O Flamengo tá ali, ó. Eu acho que o Flamengo não se tocou, que é só, na, é só nossos grupos. Tá, essa arma, Flamengo. Solta essa arma, Flamengo. Essa arma de perto aí tá louco. É dois tiros e mata um. Essa garra da Tulu também. É. Tá fechando, tá ficando. Vai ficando bem grande. É quem vai ficar vivo. Quem tiver mochilinha vai ficar vivo. É. Quem tiver mais vida vai ficar vivo. Né? Ah, é. Também é. O negócio é agora é ter vida. Ai.
Nem eu. Eita, mas esse escudo do Capitão América pode fazer um estrago também? Ah, vai fazer. Falta isso aí, cara. Eita, tem um banho de mar, né? Eles estão mais armados que a gente. Olha pra onde foi. A safe é pequenininha. Nunca vi uma safe tão pequena assim. Meu Deus, e agora? Né? Subiu lá em cima. Eita, seu cara tem. Nossa, e esse cara jogou, hein? Pena que não dá pra adicionar eles, né? É, adicionar eles. Desse jeito assim não dá. Mas dá pra. Deixa eu ver um bagulho aqui. O tamanho da zona. Ali dá pra ver o nome. Tá, então adiciona aí então. Adicionando um deles, já achou o resto. Bah, mas olha o nome. O Izari. Tá fechando, tá fechando, tá fechando. Tá fechando. É agora. Vamos ver quem vai ficar vivo. Tem um que tem cura-cura aí, ó. Eu tenho cura-cura aqui. Ih, ficou lá de fora da zona. Ah, Filpe. Wasabi.c. É. William Stark, Philip. Amanhã todo mundo com balão de água. Eita! Não sei como que eu não perdi vida. É, eu também não sei. Eu perdi vida aqui, ó. Eita! Tá muito apertado. Sai! Sai da frente! Olha isso, cara, que louco! É um pensamento de atirar aqui. Né? Não, me espreme não, cara. Me espreme não. Não. Eita, alguém atirou. Alguém atirou aí. Adeus, mundo. Adeus, mundo cruel. Eu quero viver sozinho. Ai, eu vou morrer. Ai, matou. Eita, alguém matou aí. Flamingo, foi o Flamingo. Foi o Flamingo. Ganhamos! O Flamengo atirou! Não, velho! Adiciona aí, vamos pro lado. William Underline Stark, eu me lembro de um. Parei, eu tenho a gravação aqui.